Bom dia a todos. A Grécia parece estar pronta para um acordo e aprovou um plano muito parecido ao que tinha sido apresentado pelos credores, antes do referendo, e que, em caso de ser aprovado, terá ainda de ser visto pelos ministros das Finanças europeus. Com os últimos desenvolvimentos, a probabilidade de uma saída da Grécia caiu para menos de 50%, embora continue elevada. As ações chinesas voltaram a ganhar terreno, com cerca de 10% em dois dias, revelando que as medidas do governo estão a ter resultados. No domingo, irá saber-se qual o futuro da Grécia e da Europa tal como a conhecemos. Para hoje, na zona euro, produção industrial para junho em França, na Noruega, o CPI, no Canadá, os números no desemprego para junho. Irá discursar a presidente do Fed, Yellen, sobre a visão do Fed no que respeita ao estado económico do país. A Iron FX, seja bons negócios e boa semana.